Eu fico sempre refletindo a respeito do sucesso de uma obra. Eu acho que você tem um texto com uma dramaturgia muito amarrada, muito, muito bem escrito, uma direção corajosa que faz com que trabalhe sempre uma tensão, uma distensão para poder criar na plateia esse sentimento do suspense, porque no cinema você tem recursos de câmera, você tem recursos de umas coisas. No teatro, não. O teatro é um grande plano aberto. Como é que você faz isso? O público que nem conhece o Stephen King e adora, e o público do Stephen, que tem muita gente, né? Sim, os fãs da obra do Stephen adoram, porque eu acho que isso mostra uma pluralidade e quanto um texto pode dar margem a milhões de interpretações e como é que você pode contar uma mesma história de formas diferentes.